Que tiro foi esse? Que tiro foi esse? Que tá um arraso? Que tiro foi esse? Que tiro foi esse? Que tá um arraso? E aí, Clashers, beleza? Bruna Clash na área, mais um vídeo pra vocês. E galera, é o seguinte, hoje estou aqui na minha conta principal. Depois desse tiro aí que a gente viu, bom, eu tenho alguns baús pra abrir aqui, rapaziada. Tem um baú especial e depois a gente vai jogar uma partida, claro, né, mano? Então vamos abrir aí alguns dos baús que apareceu aí. Mas antes, já vai deixando seu like pra gente poder bater a meta aí de 5 mil. Mas olha o baúzinho que apareceu aqui na loja. Fala pra mim se não tem tudo a ver esse tiro aí, rapaziada. Mas antes, vamos abrir aqui este baú grátis aqui, esse baúzinho de madeira. Duas cartas, coletor de elixir e também morceguinhas. Beleza, tá bom. Tá bom, beleza. Agora vamos ver agora o que tem mais pra abrir. Temos um baúzinho. Mano, vamos trocar isso aqui, cara. Que eu odeio esse 2v2, mano. Dá raiva, mano, pegar os noob, mano. Você tá louco. Vamos lá, vamos abrir os baúzinhos de prata aqui. Ouro mais cabana de goblins. Também tenho barril de esqueletos. Barril de esqueletos, tá bom. Barril de esqueletos é bom. Beleza, vamos lá, temos ainda o baú gigante. E eu acho que é só o gigante. Deixa eu até dar uma olhada aqui. Deixa abrindo aqui. Vamos lá, vamos fazer o seguinte, vamos gastar umas geminhas, né? Corredor e também canhão, mano. Então vamos lá, vamos deixar abrindo agora o de ouro. E deixa eu ver aqui, nada mais. Então vamos fazer o seguinte, rapaziada. Vamos abrir o baú gigante, mano. Vamos abrir o baú gigante pra ver o que vem neste baú, mano. Ouro 924 mais carta épica veneno. Veneninho de leve. Veneno que tá sendo muito utilizado agora. Mini P.E.K.K.A. Também temos duas cartas. Imagina ver carta lendária, mano. Cê é louco. Zapzinho que é ouro pra mim. 1220 de ouro. E a última carta não é, mas é Ariete de batalha, mano. 36 Arietes. O que é muito bom pra gente. Esse baú eu gostei, cara. Mini P.E.K.K.A., veneno, Ariete. E ainda veio ouro a mais aí pelos zaps que vieram. Bom, beleza. Vamos agora pra loja. Vamos partir pra loja porque o negócio vai ficar louco. Vamos lá. Vamos aqui, ó. Temos de grátis. De grátis. Um baú. Uma bolsa de ouro aí. 200 em ouro. Então vamos retirar essa bolsinha aí. 200 de ouro na conta. Beleza. Temos Tesla, que tá lotado. Temos corredor, que é óbvio que nós temos que comprar. 15 corredores na mão pra gente. É isso aí. Temos também ali fornalha e caçador. Dois caçador. Podia ser três, hein? Só veio dois. Então faltou um pra passarmos pro próximo nível, que acho que é o nível 5, se não me engano. Beleza, temos ali a fornalha. Vamos gastar a fornalha ou não vamos, hein? Vamos comprar a fornalha? Acho que é bacana, porque, cara, eu já tenho pra atualizar. Mas apareceu fornalha, vamos comprar, né? Já 2 mil em ouro, foi pra conta, mais fornalha pra gente, beleza? Agora chegou a hora, agora chegou a grande hora, mano. Não tenho mais nada ali de diferente, nenhuma promoção. Então agora é a hora de abrir o baú lendário, mano. Eu queria muito mineirinho, queria muito mago de gelo que tá muito forte. E princesa, é claro, pra poder dar aquela upada básica, né, mano? Então vamos torcer agora, rapaziada. Todo mundo com a mão pra cima, mano. Todo mundo com a mão pra cima. Mineiro! Ah, mineiro, mano! Ganhamos o mineiro, moleque! Temos 5/10 de mineiro, mano. 5/10 de mineiro, mano. Caraca, mano. Daqui a pouquinho a gente vai botar o mineiro para o nível 4, mano. Falta só metadinha, mano, metadinha. Daqui a pouco já passa. Conseguimos aí fechar todas as possibilidades aí da loja. Comprei tudo, né, porque Tesla já tava lotada. Agora eu tenho este que é o deck que eu tenho pra subir. Mas vamos fazer uma partidinha aí pra tentar voltar aos 4.500. Acho que é bom, né, mano. Então vamos lá, vamos aí voltando para os 4.500. Eu tava nos 4.600, caiu um pouco, né. Mas beleza, vamos voltar pro 4.500. E vamos ver aí, pegamos o Crazy Ray, mano. Do clã Adultos da Finlândia. Adultos Finland. É isso aí, colocar aqui o coletor aqui no meio, mano. E preparar aí uma surpresa. Eita, mano.
Tá, veneninho ali de leves não vai destruir todinha a minha, o meu coletor. Mas temos que ficar ligado, mano. Pro combo funcionar, vou precisar de elixir, mano. Vamos lá, coloquei aqui atrás o meu... o meu lenhador, porque ele vai parar no meio do caminho ali no fantasma e vai, provavelmente vai destruir o fantasma. É, ele colocou ali o bebê dragão, mano. Ele colocou o bebê dragão. Se der tudo certo, o golem vai ser o foco do bebê dragão. Vamos ver, foi. Beleza, tomamos um dano ali do bebê dragão. Mas agora a nossa bruxa sombria vai dar conta do bebê dragão junto com a torre. E agora a gente tem que tentar finalizar o quanto antes. Vamos puxar aqui pra cima esse dragão infernal pra não dar trabalho, mano. Porque, pelo amor de Deus. Ah, eu ia falar, agora nós vamos levar a torre. Não foi dessa vez, mas quem sabe a gente dá muito dano. Nossa, zap em tudo. Zap em tudo do cara. E a gente deu um dano, mas não considerável. E não, nada muito forte. Tiramos quase 1000 da torre dele, tá bom. Beleza, colocar o coletor aqui do outro lado. Já que ele tem veneno, não vale a pena colocar lá na frente, né, rapaziada. Então, vamos colocar aqui do outro lado, invertido ali pra não, pra se tomar dano, não tem problema. E vamos tentar forçar aí o coletor. Eita, danado. Ele tá com golem também, mano. Golem, dragão infernal. É um deck muito chato, muito counter ao meu, né, mano. Meu Deus, vamos lá. Vamos tentar destruir esse golem aqui. O tornado não chega, mano, pra puxar ele pra fora. Mas beleza, conseguimos aí destruir. E quase com a mesma quantidade de vida aí que ele tem na torre dele. E o contra-ataque vai vir forte. Ele vai ter que gastar muita coisa ali pra segurar essa investida minha, né? Vamos meter ali foguetão, aproveitar que ele tá na torre ali também. E já dá um dano. Eita, fantasma. Vamos colocar o golem aqui no meio pra poder travar tudo. A torre vai começar a dar dano no bebê dragão. Vamos colocar também o mega servo pra ajudar. É, ele vai tomar dano ali do bebê dragão. Mas beleza, conseguimos ali. E agora, eita, danado, de novo. Veneno, mano, veneno, mano. Beleza, beleza, beleza. Vamos com tudo, vamos tentar ali. É, não vai ser dessa vez. Não vai ser dessa vez, porque não vai chegar lá não, golem. Beleza, vamos tentar ver se a gente consegue aí finalizar tudo, pelo menos ali no meio. Pra poder... É, pelo menos o dragão infernal já foi. Vamos colocar aqui nosso mega servo. Tá uma sequência de jogada meio vergonhosa, eu diria. Mas vamos virar esse jogo aí, vamos jogar bem. Vamos finalizar aí com chave de ouro. Vamos ver se a gente consegue ganhar essa partida, né, mano. O cara colocou veneno ali na torre já, junto das minhas tropas, pra aproveitar. Tem o lenhador subindo, o fantasma tá indo atrás, o lenhador vai bater um pouquinho. Vamos deixar preparado, porque se der certo, vai dar certo. E vamos finalizar com o foguetão, rapaziada. É vitória pra conta, mano do céu. Mano do céu. Vou falar que eu gelei aí de não dar certo, de não conseguir a vitória. Mas conseguimos a vitória, conseguimos fechar aí e voltar para os 4.500. Yeah! É isso, rapaziada, espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Espero que tenham curtido aí a entrada do vídeo também, deram um pouquinho de risada aí, porque foi um tiro essa lendária, um mineiro, ó, mano, que top. Então é isso, galera, espero que vocês tenham curtido o vídeo. Se você curtiu, já compartilha com os amigos. Não esquece de deixar o seu like aí embaixo pra compartilhar, pra ajudar aí na divulgação do vídeo. Se inscreve no canal aqui pra não perder mais nenhum vídeo. Tamo junto, é nóis, um abraço. Fui!